Um tratamento alternativo à osteoporose, sem efeitos secundários, valeu um prémio a uma cientista da Universidade de Coimbra. Ana Maria Silva está neste momento nos Estados Unidos a analisar os fitoestrogénios, um composto semelhante ao atualmente utilizado nas terapias, mas de origem vegetal. Um estudo pioneiro sobre a osteoporose na menopausa foi distinguido internacionalmente. A investigação a decorrer no Centro de Neurociências da Universidade de Coimbra procura terapias alternativas ao tratamento da osteoporose. A equipa analisa os fitoestrogénios, compostos vegetais já utilizados, mas pouco conhecidos a nível bioquímico. Daí a nossa ideia, o nosso estudo se basear, tentar perceber um pouco mais o que é que estes fitoestrogénios poderão fazer, o que é que o estradiol faz a nível do osso, especialmente a nível de metabolismo das células que formam o osso. O metabolismo das células ósseas é alterado com a diminuição de uma hormona, o estradiol. E hoje em dia o tratamento para a osteoporose passa pela reintrodução desta hormona no organismo, uma solução que não é ideal. Para pessoas que sejam suscetíveis a cancro de mama, não é aconselhável de todo este tipo de terapia, poderá potenciar ainda mais. As pessoas também acabam por se assustar um pouco com a introdução de estradiol, que numa fase da vida já é reduzida. O prémio de jovem investigadora foi entregue à mentora do projeto, Ana Maria Silva, que nesta altura está a concluir o estudo nos Estados Unidos da América. Há vários tipos de fitoestrogénios, mas o estudo aposta nos menos conhecidos. Os mais conhecidos são os presentes na soja, a genisteína, a deidesaína. No entanto, há muitos outros e são esses menos conhecidos que nós estamos a tentar estudar e a tentar trazer para a comunidade científica. Uma investigação que quer superar os problemas associados à menopausa, em particular a osteoporose. A doença afeta muito mais as mulheres. De acordo com a Sociedade Portuguesa de Reumatologia, a osteoporose afeta 17% das mulheres e apenas 2,6% dos homens. A vacina previne